Olá, seus fofos! Hoje eu vim aqui trazendo mais um vídeo que é de Coraline, o filme, não é mesmo, né? Então, hoje eu vim apresentar uma. Meu Deus, gente, que gata é essa aqui, bonitinha, não é mesmo? Hoje eu vim trazer um vídeo, né? Quase ia falar filme, mas é um vídeo sobre o filme da Coraline. Bom. Bem, eu vim falar alguma teoria. Eu vim fazer só uma teoria, tá ligado? Sobre esse gato aqui. Bem, esse gato aqui, ele tá no filme da Coraline. E ele é um gato onde a função dele era pra ajudar. A Coraline pensa que esse gato tá querendo ajudar ela. Só que ele não tá. Ele só tá fazendo um jogo com a outra mãe da Coraline, onde é o seguinte: todo mundo sabe que a mãe da todo mundo sabe que a outra mãe da Coraline adora comer as almas das crianças, e ela prende as almas das crianças tudo no botão, não é mesmo? Então a Coraline, né, ela chegou em minha casa, aonde ela conheceu um garoto. E o gato dele, que era pra ser o gato dele, só que não foi, é só um gato qualquer que fica andando na casa dele e de vez em quando vai na casa do garoto, né? Bom, esse gato lá, só que ele consegue falar que é no mundo onde existe a mãe da Coraline normal, não a outra mãe. Mas isso, se ele falasse no outro mundo, né? Se ele falasse no mundo normal, todo mundo ia achar estranho. Eu acho que é isso. Mas se a gente entrar no outro mundo onde tem coisas estranhas, ele vai conseguir falar, né? E as pessoas não vão achar estranho. Se uma pessoa quisesse ajudar algum amigo, ela já ia falar logo de cara o que que tá acontecendo, o que que houve, né? Então, já que esse é o caso, né? Ele era pra ajudar a Coraline, mas ele não ajudou. Por isso que ele está fazendo um joguinho. E ele viu as três crianças serem mortas, não é mesmo? E ele ficava vendo. Você acha mesmo que um gato ia. Ô, YouTube! Você acha mesmo que um gato ia deixar três crianças, né? Três crianças serem mortas? Você acha que um gato ia deixar três crianças serem mortas? Isso tudo a partir de um jogo. Eita, tosse desgraçada. Isso tudo faz parte de um jogo onde o gato mesmo. É o próprio jogo do gato, tá ligado? Tipo, você participa e você tem que ser morta pela própria outra mãe, que finge ser a outra mãe. Não é mesmo? Então, se você tem uma vida chata, aproveite a sua vida, senão tu vai morrer, não é mesmo? Aproveite. O que que eu tô falando? Meu Deus do céu. E bom, essa é a minha teoria, onde o gato só quis apimentar um pouco esse jogo, onde a Belda tenta pegar a Coraline e ela não consegue, por causa que a Coraline já é bem mais esperta do que aquelas três crianças. Ela salva as três crianças e tudo se resolve, não é mesmo? Olha só que maravilha. Bom, gente, é isso. Espero que vocês deixem o like, compartilhem e se inscrevam no canal. Beijinhos. Tchau.